Uma mudança significativa foi o escalonamento da gravidade das infrações. Elas agora são divididas em leve, média, grave e gravíssima. Com elas vieram os pontos, que somados, ao atingir 20 pontos, a pessoa perde o direito de dirigir. Então, esse foi um ponto que inovou na nova legislação. E também o capítulo de crimes de trânsito. Crimes de trânsito agora é uma parte especial do Código de Trânsito Brasileiro, que vem efetivamente colocando em prática a parte criminosa do delito de trânsito ao volante. O advento da nova lei, isso faz com que as pessoas repensem alguns conceitos. Muito do que tem hoje no Código de Trânsito Brasileiro existia no código anterior. Porém, como é uma nova lei, uma nova roupagem, as pessoas começam a ficar um pouco mais cuidadosas em relação a promover risco de segurança no trânsito ou não. A parte também da publicidade da nova lei faz com que as pessoas comecem a relembrar conceitos também para evitar acidentes. Na verdade, ele veio com mais rigor, sim. O Código de Trânsito Brasileiro veio mais robusto, ele veio mais incisivo, veio mais imperativo. Isso faz com que as pessoas tenham um pouco mais de cuidado ao cometer algum tipo de infração no trânsito que possa gerar risco de segurança. O que realmente mudou foi a questão do escalonamento da gravidade das infrações de trânsito, ou seja, da parte administrativa e da parte de penalidade também. E, fora isso, o capítulo de crimes de trânsito que veio com uma nova roupagem. A parte mais sensível do ser humano ainda é o bolso. Então, mexer no bolso do cidadão, ele vai pensar duas vezes. Porém, não deveria ser a consciência. Porque um cidadão consciente de que dirigir com segurança, ele vai promover um trânsito mais tranquilo, ou seja, ele vai deixar de promover riscos, isso sim seria interessante. As pessoas têm que ter consciência de dirigir bem. Elas não podem ter medo da punição. Elas têm que ter a consciência de dirigir para promover um trânsito seguro. Na verdade, o pedestre também veio sendo agraciado com o novo código. A faixa de pedestres já existia no código anterior, mas com a inovação do Código de Trânsito Brasileiro, em Brasília, startou-se o respeito à faixa de pedestre, que foi exemplo para o Brasil inteiro. Nessa situação, o ciclista também veio pegando carona e hoje as pessoas respeitam mais o pedestre, respeitam mais o ciclista. Também tem que se respeitar também, utilizar o cinto de segurança, fazer com que os passageiros utilizem o cinto de segurança e também a parte dos veículos de maior porte, que são responsáveis pelos menor porte, os motorizados pelos não motorizados e todos pela incolumidade do pedestre. Isso também veio inovando na nova lei. Bom, o motociclista é uma parte frágil no sistema de trânsito. Esse código, ele veio inovando em resoluções, a colocação correta do capacete, as técnicas de capacetes novos, com capacetes que são articulados, ou seja, fazendo com que tivesse mais rigor na fiscalização, tanto da parte de sinalização e visualização dos motociclistas, dos motofretes, isso fazendo com que eles ficassem mais seguros. Além de que, a obrigatoriedade do uso do farol ligado constantemente, seja de dia ou de noite, fazendo com que o risco de acidente com esse tipo de veículo seja reduzido. Motoneta é a forma como se senta, né? Motocicleta posição montada, motoneta posição sentada, né? Ciclomotor é até 50 cilindradas e até a velocidade máxima não ultrapassa 50 km por hora. A partir daí já é considerado motocicleta ou motoneta de acordo com a posição que se senta. Então, anteriormente você já tinha a obrigatoriedade do uso do capacete, mas não era com tanto rigor. As resoluções vieram dando uma roupagem melhor, dizendo a forma correta, os desenhos dos capacetes, os capacetes novos que tem aquela parte articulada, né? A obrigatoriedade do uso da jugular. Então isso tudo faz com que as pessoas relembrem alguns conceitos que estavam esquecidos no código anterior, né? E vem reforçando a fiscalização. E fora isso, o papel do Estado. O Estado tem que estar presente, o Estado tem que estar atuando, o Estado tem que estar cobrando as situações previstas na nova lei. Se o Estado não estiver presente, a coisa começa a cair em desuso.